Você que é colega do Levinha? Sou sim, meu. Por quê? Porque tem uma molecada jogando pedra aqui no estúdio. Só chamar o gato em mim que a confusão acaba. Preocupa não, o gato sempre resolve o pepino. Vamos tacar a pedra lá, vamos! Só vai! Vamos tacar, vamos tacar! Vamos tacar!